E aí, gurizada, como é que estamos? Tudo tranquilo? Olá, estamos aqui em Bagé. Vamos lá para a provinha da PF. Nosso presidente lá, Guilherme Monteiro, dando uma relaxadinha, carregando lá a Amarok, que é a tola do seu Alexandre aqui, com esse pezinho que ela vai atolar, não vai sair de lá. Vamos olhar a premiação ali das provas aí. Vamos dar uma olhadinha aí. Aí, senhor. Beleza? Kennedy. Fala, né? O cara que já foi homenageado no canal, CS Guevara. E o outro vai e tenta fazer igual. Olha o atolador. Vou passar na tua frente, cadê os prêmios? Não tem prova. Ah, tá aqui um pouco dos prêmios. Isso aqui é uma parte dos prêmios da primeira prova. Três varas, lumes, milhares de iscas, milhares, Badline, Monster 3X, carretilhas da Cent Plus, Sole, Twister do Allbreak, mais uma Sole, outra Twister, iscas matadeira, crankzinho com cara de pegador. Olha aí. OCL, Letal 70, bom, isso aqui vocês já conhecem. Isso aí é só um pedaço pra primeira prova, galera. Vamos seguir carregando as coisas, a gente tem que arrumar tudo lá. E de tarde vamos pescar. Vamos seguir aí. É, gurizada. Yeah. Vamos largar lá pra fora, arrumar tudo. Nessa rua que tem que dobrar, rapaz. Que pariu, chefe. Vamos lá comprar gelo pras carnes e coisas aí. Vamos lidando pra fazer essa prova velha baguala aí. Vamos atolar no asfalto! Atolar. Tia? Fala, filho. Não vai falar, ele vai querer me agorar alguma coisa. E aí, arregão? É, arregão o quê? Tia, eu não tô vindo pra ganhar igual alguns falam que vem. Eu não tô vindo pra ganhar mas também. Eu vou ganhar. Eu tô vindo só pra pescar, mas tem alguns aí eu tenho que ganhar, não posso ficar atrás. Eu sou um deles? Uns pés de pano, tu também. Como é que eu vou ficar atrás desse brinquedo aqui? Seu pai, que zinhação! Sai, toma teu cu! Sai, toma banho, viado. Não vou falar nada, fica pra vocês. Onde é que nós tínhamos que parar? Não é parar, tem que. Tenha cuidado que tem um barrinho aqui, ó. Pode atolar. Vai, gurizada. Não adianta querer roubar peixe aqui, porque é monitorado por câmera. Olha esses cacos aí, ó. Eu vou atolar. Capaz de atolar no seco aqui. O que eu vou de a pé? O que? Estamos chegando. Estância São Luís. Eu quase caí. Local das nossas provas aí. Entrada fazendo, ó. Opa! Vamos, tchê! Aonde? Meu chofer. Chofer. Aí, gurizada, ó. Quem vem pra prova, como é tratado, ó. Já tinha mostrado no início do vídeo, ó. Só. Coisa top, costelão, vamos cortar agora. Capa de filé, capa de filé. Falei que a nossa carninha aí tá fraca. Opa, tá com a tampa. Do jeito que tu fala, é isso. Quem tá gravando aí? Filmando com a tampa na frente. Não adianta, tô gravando, achei. Opa, aqui. Opa! O quê? Cuidado, temos um barro à frente. Toma teu cu. Será que eu vou clicar nesses botão off-road aqui? Que off-road? Maior? Ai, né? Ai, ai. Ai, ah, opa, ih, tá patinando. Mano, sem tração, rapaz. Não vai subir lá, ó. Naquele barrinho não vai subir. Caminhonete sem tração. Tu não liga a tração. Olha aqui, ó, tava ligado, ó. Tava ligado, 4x4. Desliga. Sai. Desliga isso aí. Tá desligado, ó. Desliguei, olha aqui, ó. Vai atolar. Não vai. Vai atolar. Não vai. Aí tu vai ter um cu. Olha aqui, deu no meio pra não atolar. Ele tinha ligado 4x4, aqui. Ai. Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do Céu da Terra. Passamos! Vai tomar teu cu. Passamos. Olha, gurizada. Chegamos no acampamento da PF. Vai, um monte de gente aí. Estamos chegando. Ah, peraí, deixa eu virar a câmera. No teu cu! Cadê? Ó, tá patinando. Opa, tu vai dar ré nesse barro todo lá. Olha a grisada da barragem. Você já conhece nossos vídeos, então não tem que mostrar. Vamos ajeitar as coisas agora, cara. Vamos trabalhar, vamos lidar, nós temos que arrumar tudo aqui. Ah, tem uns moletons.
que ficou preto e não sei o que, não sei o que. Daí eu falei, tá, eu compro pra não, não ficar no prejuízo. Esse moletom vai ser o teu. Saltfish em Brasil com moletom da Opias Pesca, hein? Patrocinado. Patrocinado. Que nojo, hein? Que balaca. E o Johnson. Mostra esse pro Universo Fishing. Mostra esse pro. Não vai dar certo. Olha, não passa. É, o Rodrigo sobe o nome de alguém. Catarina vai no colo. Eu só quero ganhar do Rodrigo, não quero ganhar de ninguém, mano. Como é que é o peitinho? Como é que é o peitinho? Me filma aqui. Peitinho. Aí, gurizada, vamos se dirigindo pro ponto de pesca. 14h, vamos dar uma pescadinha bem light. Mimimi. Nossa mulher. Ó. Pescador profissional, eu trarei na linha ali, ó. Seu Jonathan. Aqui já dá pra pescar. Vamos seguir, depois eu pego a câmera e boto. Eu vou pescar. Não vou ficar gravando isso aqui na cabeça. Bom, gurizada. Pode fazer uma hora e meia de prova aí. Chovendo, nada de pique. Não se vê ninguém pegando, acho que serão umas duas, três recém. Acho que eu vi o Alexandre lá, tá na ponta, perdeu um agora. Eu tomei uma batida de uma nos pés. Tomei uma abortuada, ela deve estar choca aqui do meu lado. Vamos seguir tentando, hein? Mas tá feia a coisa hoje. Eu não tô com a câmera na cabeça pra gravar, porque é muito tempo sem bater, a câmera incomoda muito. Se sair alguma coisa, eu tento mostrar pra vocês. Essa lente deve estar toda molhada. Vamos chegar aqui no seu Traíras. Dar uma parada por aqui. Nada até agora. Chove, vento. Entrando na água. Saiu uma traíra, a hora que eu cheguei no meu pesqueiro ali. Tô dentro d'água no mesmo lugar faz uma hora. Tomei uma paulada de uma nas botas. Devia ter uma traíra no chove do lado e me deu uma bordoada. Depois caminhando chutei outra. Vamos incomodar o seu traíra, velho. Já vi que ele pegou uma, fala. E perdeu outra de boca aberta. Essa câmera tá só água. Não deve estar filmando nada. Hã? Não, a minha aqui. 46? Boa! Hã? Não, não mente que eu vi, era pequenininho. Ela tá mentindo ali que perdeu uma grande. Eu vim pra ficar conversando, você tá um horrível. Aí. Eu tava pescando de charter bem antes de tu, né? Minha charter velha ali, ó. Bota caco, gurizada. Bota caco. É, cambada. Se dirigindo aí pro local da prova. Domingo de manhã. Que horas são isso? 8h15, a prova começa às 9. 8h30 tem que estar ali pra largar. Ah, vocês não viram nenhum peixinho, só viram chuva aí nas, um pouco nem de gravação. Eu gravei o peixe. É, esse aqui ainda pegou um peixe, não gravou porque era chuva. Não ia enxergar nada com a lente toda molhada. Agora eu fui ver minha câmera, mal gastou a bateria, eu não usei ela praticamente. Hoje tá melhor o tempo. Tá com pouca nubosidade. Diz o meteorologista. Tá frio também. Três camisetas, duas camisetas, um moletom. Parece que vai ser melhor que 14 graus. É, só que já tá 14 graus, então hoje vai ser melhor. Ontem foi frio direto. Frio e vento. Só vento? Que é de manhã, né? Não é o normal esse momentar, dizer aquela pesca de manhã. Vamos ver mais pro lado do meio-dia ali. Se sai alguma coisa. Vamos sair dali, daí vai nos cabulosos aí, ó. Mas acho que eu vi ontem na prova. Na é gurizada, é o Simon. É o Simon. Mas é isso então. Vamos atracar. Eu não sei se eu vou gravar muito, porque eu tô suporte a cabeça, eu não tô afim de ficar com coisa apertando a cabeça. Aí tá ruim de peixe também, né? Tá ruim de peixe, não vai ficar o tempo inteiro. Aí quando tu pega, tu não vai puxar a câmera, que nem eu tô pescando normal, pego, deixo a traíra lá, puxo a câmera do bolso e boto. Numa prova eu não vou fazer isso. Então vamos ver se eu boto algum material pra vocês aí. Fechou, gurizada? Se nós estiver perto, um outro pegar o peixe, o outro dá uma gravada rápida ali. Isso aí. Olha as enchentes lá. Cheio d'água. Enchente, né? Choveu 200 milímetros há dois dias aqui. O barragem subiu, então isso aí dá uma esculhambada no peixe ali. Mas nós vamos pescar. Olha o buraquinho. É o buraquinho.
Fechou, gurizada. Vamos atracar de todão. Não, eu cheguei aqui, o meu campo é esse aqui, ó. Olha lá, o estagiário querendo me roubar meu pesqueiro, ó. Seu Alexandre, tio Christian lá. Esperando largar o foguete aí pra começar. Escolhemos um cantinho aqui, mas obrigado do vento. Tem um pouco de ar. Vamos ver se sai alguma coisa. Tá complicado de manhã. Vamos ver que tá. A água tá gelada. Onde tava mais quente. Pode ser que o peixe pare de vez mesmo com essa água gelada. Mas vamos pescar. Caminhadinha ali de 20 minutos, trocando de ponto. Até os filtros andando. Trocamos a estratégia aí em meia hora. Vamos para outra estratégia enquanto é cedo. Vamos ver se pica alguma coisa. A água gelou mesmo. Não tá o canal. Mas vamos tentar. E mais tarde, a hora que o sol aquecer mais um pouco, vamos para outra estratégia. Vamos tentar. Consegui pescando. Tô, velho. Abre o peito, Guto, velho. Se eu perder, não importa. Se eu perder, não importa. Renaco, bicho. Renaco. Aí é tudo. Vamos ver se a vara do Jânio aguenta. Dá-lhe, irmão viejo. Uma vara de 25 ainda, né? Eu não sei se tem traíra, aqui uma pasta tem a... Olha, valendo, olha lá. Olha a onda que tem lá. Não, o bicho se mexendo. É? É naco? Ou tá agarrada pelo meio? Que nem estagiário. Tá atravessada. É naco, é naco. Naco de pasto. Vem num bunker a bicha velha, né? Eu acho que é duas. Eu acho que é duas, moço. Olha ali. Uma mordeu um rato da outra. Porra. Tá aqui. Isso aqui é o bicho. Ah. Não, arrasta pra fora d'água só. Não, não. Consegui. Eita porra. Ó, oh, levantou a minha pra cima. Ah, agora. Não. Escapou? Aí. Aí, tu viu, Catarina? É. Levantou mesmo pra cima. Filho da puta. Bota o boga. Sim, tem 5 ninheiros aqui abafando, fiscal. Você plantou atrás. Aí, Laerte, velho! É porra, esse dia. É, vou fritar essa carreta. Vai, frita. Vamos lá. Como é que é? Uhul! Olha o movimento que deu lá, cara. Deixa lá. Tu viu? Puta, filha da puta. Oi, né? O naquinho. Tá bem agarrado. Mais agarrada que amor de primo. Me filma aí, Jonathan, que eu tô com tudo desligado. Mas tá aqui, ó. Para. Vamos dentro do nariz, né? Cheguei. Ó, gurizada. Só tá esse aqui ainda tá, ó. O único. O único. Tio Laerte. Não, tio, eu acho engraçado o peixinho. Ah, aliviei a pressão. Olha aqui, ó, 3 quilos, ó. 3 quilos, ó. 3 quilos. Aprendi com meu amigo Monteiro. 3,829. Estica mais. Aí, ó, trairão, gurizada. 3 quilos. Jesus Cristo. Opa! Eu, um pequeno agora. eu nunca tinha visto uma traíra desse tamanho, homem. Isso é normal, será ou é trairão? É trairão, olha aqui embaixo dela, diz que é trairão. Não, aqui é a marca, ó. É tornassol. Trairão. Ah, é tornassol. É tornassol. Uhul! Sai pra lá, estagiário. Uhul. Bom, gurizada, nós vamos tudo pra onde tá o seu traíras em ação. Que nós estamos com os ratos tudo tunado. Ideia do tio Guto aqui, ó. Ele vai estar arremessando 20 metros, nós vamos socar 40 metros na frente dele, às vezes. Felipe, não fica bravo comigo, cara. Vai lá, regula peso e anota as coisinhas e tal.
Aí vem e bota um chumbinho, né? Vem o Guto e larga um chumbo pra dentro dos frogs. Tchê. Vamos lá, Ninheira. Eu já tirei a minha, não tá gravado. O Jonathan vai me passar os vídeos aí. Nós temos só pelo brinquedo. Tá muito ruim, tá? Só uma, tia, mas tá? Já tirou a pressão. Segue na uma. Tá aí, qual o problema? Tá empatado. Tá, mas e o desempate? Não, eu estagiário, só pega por causa dos outros. Ele falou no telefone, eu olhei a isca dele. Ele foi fisgar, não pegou. Depois ele falando com o Jonathan pro lado, o Guto. Estagiário, a tua vara! Ele puxou já daí, agarrado no frog lá dentro. Pegou uma então? Estagiário pegou por causa do Guto. Daí o Guto? O Guto pegou duas já. E o Jonathan? Pegou agora um. Tá vindo o Jonathan? Hoje não. Mas tu é ruim, hein? Tô na tua frente, cara. Oh, peguei uma. Toma aí, desempate. Eu vou tirar uma agora. Lá da meiuca. Meu Zar Stick. Super Zar Stick. E o Jonathan velho tá enterrado. Tá dentro, tudo lá dentro. Eu não me misturo com isso aí. Ah, vai fugir! Ah, vai fugir! 10. Foi só chegar, foi embora. Correu. Correu? Ai, caralho, ainda bem que a linha é boa. Caralho. Ai! Sim, né? Tá tunado. Tá lá ele de ponta, mas já vamos comer ele lá, ó. Pegou a tua. Pegou o outro, tá? Boa no seu treino na linha. E aí, seu Laer. Vamos lá tentar tirar peixe ou o quê? Ah, se não tirar, cara. Vamos lá, carneirar o Guto. Seu treino tá saindo da água, olha ali. Tem uma musiquinha aqui pra hoje. Que fome! Eu vou entrar aqui. Vamos carneirar o tchutchi! Chumbinho pra dentro. Mas... um bolotão, né? Não, se não fosse, ninguém tinha pego do outro lado. Elas estavam 50 metros pra dentro. É um chuminho redondo que é pra de amassar, pra pescar piá, uma coisa. Faltando 50 minutos pra fechar a prova, nem se vão tentar voltar pra não estar batendo peixe. Nada que a gente foi, não tá batendo nada. O pessoal ali tá tudo empilhado tirando, vamos ver se tem um espacinho pro cara chegar perto ali ao menos. Tá menos isso aqui, ó. A canseira é grande, cruzado. O treino já refugou, já foi pro outro lado, meio indo-se embora. Vamos voltar aqui, vamos seguir mais uma tenteada. Ah, gurizada. Super Zara tunado. Mais agarrada que amor de primo. É estagiário. Se o Alexandre não pegou nenhuma, mas tá feita cagada. Ê, cavalos! Para! É, quieto! Para aí, quieto!
40 e meio? 40 e meio. Tem o cartãozinho aqui. Cá. Aí, mostra. Segura aí que eu já sampo no retrato. Deixa eu encostar lá bem ali. Não, vai dar 40. Era o bog que tava encostado ali. Uhum. Senti bater o bog, 40. Aí. Fechou. Graças. Daqui a pouco eu devo fazer de novo. Vai-te embora, irmão. Vieira! Era, pera. Tá, né, cabrão? Deu. Aí, gurizada. Ó, já tá outro cantando ali. Eu vou falar com vocês, tá terminando uma bateria. Ó, gurizada. Saindo daí da provinha da PF. Saindo da prova da PF. Terminando aí a primeira das provas. Terminando a primeira das provas. Quem tá repetindo o que eu falo, seu bosta? Ah, é imitão, né? É imitão, barba. Fechou o vidro pra não saltar ali a água. Tá, agora ficou quente. Dá pra estar até quase de camiseta. 23 graus. Na hora do finzinho da prova começou a bater alguma coisa mas lá pra dentro. Por causa daquele barulho, bagunça e coisa, dia de prova é complicado. Mas tá louco de bom, vamos pra segunda e pra terceira agora. Vamos lá. Que tu, o cara que fala de pescar no sujo? O que, filho? Não pesco no sujo. Não, eu pesco onde tá o peixe. Calma aí, finaliza teu vídeo. Peguei duas. E eu peguei quatro, meu pegou filho. Pegou duas que eu vi. Minha meta cumprida. Cadê os vídeos? Eu tenho vídeo das duas traíras. Eu não tenho vídeo, mas lá no cartão. Procurem filho. Prova deles. Vai querer dizer que o fiscal foi pago. Ó, tá mentindo. É, chorão. Procurem o vídeo dele com quatro traíras. Então tá, galera. Um abraço, gurizada. Vamos largar, viajar, que tem trabalho de pra atender vocês aí. Pouco vídeo. Eita. Esse torno é puta que é massa.